Bom dia! É de onde? Dita. E uma coisa, é de onde? Matosinhos. Primeira vez nos Açores? Não. Então vem cá sempre correr ou às vezes vem só de férias? Primeira vez aqui. E está preparado? Preparado. Vem cá a família toda? E vem toda a gente correr? Não. Vai, então, olha, boa sorte. That you have to wait to have the beer like that. It's not a trouble when you're running. Yeah. It's okay. So good luck. Sure. First time in the door? Okay. Helpful. So you're welcome. Okay. Atenção, quem quiser deixar a mochila. Temos tempo. Vai, vai, vai!